Para começar a comparação, o Samsung Galaxy J7 Duo é um smartphone 4G dual chip com 15,3 cm de altura, 7,7 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J7 Prime 2, também um aparelho 4G dual chip, mas com 15,2 cm de altura, 7,5 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Na parte da frente, o J7 Duo tem tela de 5.5 polegadas HD, o botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do J7 Prime 2, temos display de 5.5 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 13 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do J7 Duo, vem a câmera principal dupla de 13 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J7 Prime 2 traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J7 Duo chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 3 GB de memória RAM. Já o J7 Prime 2 vem com Android 7.1 e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 3000, o J7 Duo tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o J7 Prime 2 conta com bateria 3300 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do J7 Duo são um design com traseira curva e uma pegada confortável na hora de usar. E os destaques finais do J7 Prime 2 são a TV digital e uma boa capacidade para multitarefas. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.